E aí galera do YouTube, beleza? Luxinho na área e estou trazendo para vocês mais um vídeo. Esse vídeo aqui é diferente, tá? Não é nenhum vídeo de Ben 10. Eu vou estar trazendo para vocês o vídeo do Homem de Ferro. Essa armadura do Homem de Ferro que ele tá é Mark 46, é a armadura que ele usa no filme Capitão América Guerra Civil. Bom, como vocês podem ver, eu não tenho a caixa dele e nem a peça BAF. Porque assim, eu não pretendo completar essa série completa. Eu só pretendo pegar ele mesmo, o Capitão América e o Pantera Negra. As outras figuras não me interessou. Bom, então eu vou mostrar aqui ele pra vocês. Ele é uma figura bem da hora. A Hasbro, que produz, que fabrica, né, os bonecos da Marvel Legends, caprichou nessa armadura. Tá bem da hora ela. O bem legal dessa figura são os acessórios que a Hasbro deu, tipo esses mísseis, né? De laser, né? Que ele solta aqui pela mão. Esses mísseis, né, são removíveis. Tem o pininho certo. E aqui na mão dele tem uns buraquinhos. Mas eu percebi aqui embaixo no pé dele tem um furinho, aí dá pra colocar também, como se ele estivesse voando. Só que eu não tenho aquelas bases de acrílico. Aí ó, se colocar assim ó, tá parecendo voando. Tá parecendo voando, fica bem da hora. Bom, e essas mãozinhas, ele vem com essas mãozinhas aqui e com essas mãozinhas fechadas. Aí vou mostrar aqui pra vocês, é só puxar aqui, ó. Vamos ver, essa aqui. Aí tem o encaixe certinho. Aí, ó, encaixou. Ops. Essa mão é a mão esquerda. Essa aqui. Aí, ó, encaixou. Aí colocar a outra. Aí dá só o estralezinho. Dá um estralo. Vou mostrar as articulações do boneco pra vocês. Ele tem articulação na cabeça, pra cima e pra baixo. A cabeça dele também gira 360 graus. Ele tem articulações no braço. Atrapalha um pouco essa articulação por causa dessas ombreiras. Só que essas ombreiras aqui não se mexem. E tem essa articulação aqui no braço aqui, ó. Tem articulação no bíceps. Dupla articulação nos cotovelos. Bem da hora essa articulação. Articulação aqui e aqui. E tem articulação nas mãos. O pulso dele gira. Mesma coisa no outro braço. Ele tem articulação aqui no abdômen, no tórax. Só que não vai muito para baixo e para cima. Só gira. Ele tem articulações aqui na perna. Gira aqui. Aqui perto da coxa. E tem articulação dupla aqui nos joelhos. Ó, articulação bem legal. E também tem articulações nos pés. Vai pra baixo e pra cima. Aí dá pra, ó, fazer isso aqui, ó. E de um lado pro outro. Mesma coisa aqui pra outra perna. Aqui tem o repulsor dele. Ó, bem da hora, olha. Bem da hora as articulações. As articulações não, desculpa, os detalhes. Vou mostrar agora aqui a armadura dele bem de pertinho pra vocês verem. Ó, o rosto dele. Tá com essa falhinha de pintura aqui.
ou a parte da barriga dele. Tá com ótimos detalhes mesmo. Aqui do lado, olha. Aqui, ó. Aí liga, é tipo um desenho, né, que dá pra ligar. A cara aqui atrás dele tem esses detalhes, bem da hora também. Aqui na perna dele também tem uma falha de pintura bem aqui. É aqui perto da perna, aqui na perna dele mesmo, também tem ótimos detalhes. Só que no pé não tem nenhum detalhe. Nessa partezinha aqui. Bom, vou finalizar o vídeo por aqui. Mesmo. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique em gostei aqui embaixo. E se puder se inscrever no canal para me ajudar bastante. E se quiser aqui comentar também. Bom, então é isso, galera. Obrigado por assistir o vídeo e fui!